Vá, mexa-se bem, vá, vá lá, vá. Oh, caroça, mas isto não é natação, não. Vá, um bocadinho para trás, agora para trás, para trás. Para trás, assim, assim. Mas mais devagarinho, oh, caroça, para amor. Isto, em termos científicos, sabe o que é que se chama? É um pneu. Pois. Isto é pneu, mas eu não tenho a roda subsolente. Está bem? Está bem, mais devagarinho. Vamos continuar. Com certeza. Olha, agora assim, assim. Como? Assim, assim, assim. Peito para fora. Ah, ah, ah. Barriga para dentro. Para dentro. Barriga? Para dentro. Barriga, então... Onde é que está a barriga? Pelo amor de Deus, barriga. Vá lá, Beto, vá lá, vamos continuar. Assim. Mas mais devagarinho, oh, caralho. Você não tem ido ao ginásio, aposto. Para acaso não tenho. Para acaso não tenho ido ao ginásio. Ah, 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 oh, caralho. Cuidado. Pois, oh, já... Ah, sim. Não, e o boi? Onde é que está o boi? Agora ao contrário. É ao contrário, lado, mas isto é gira. Eu não tenho ido ao ginásio, mas eu acho que vou comprar o ginásio. É melhor assim. Faz bem. Está bem assim, não está? Ah, ok. Ah, sim, sim, senhor. Vá, vá. Vá mais devagar. Sim, senhor. Esse. Oh, caroça! Você está a esfalfar o meu irmão! Estou a esfalfar, é o que ele precisa, é de uma grande esfalfa dela. Ele precisa muito fazer exercício. Depois preciso, filho, depois preciso. Bem, se o exercício for só este, está bem, mas parece-me que tira. O que é, filho? Roberto! Diz, filho! Eu tenho duas coisas para te dizer. Ah, é? Então diz lá qual é. Começa para pior, para pior. Mas qual é a pior? Nenhuma delas é má. Então diz lá, filho, qual é? A primeira é que vou sair e vou às compras. Fazes bem. Olha, a gente já está aí. Já estamos a correr para as compras. Compra o que quiseres e eu pago. Não há problema nenhum. E oh, a segunda é que vem cá ver o Abel. O... Aliás, vem cá o Abel ver a criança. Ai, o Abel vem cá ver o meu querido sobrinho. Ouve lá. Sim, está no direito dele, não está? Claro, filho. Ah, oh, não podemos ir mais para cá. E, sabes quem me tira o meu ex-cunhado é quem me tira o teu ex-marido, sabes? Mas olha... Mas olha lá, ele vem e depois vai logo embora, está bem? Oh, Alberto, não seja assim, vá lá, não seja antipático. Eu aposto que a Idaleta adorava ter cá o ex-marido um bocadinho mais. Oh, caroça, por amor de Deus! Aquele malandro, aquele mulherengo, aquela palavra... Olha, eu se calhar nem o vou ver. Nem o quer ver mesmo. Vocês estão bem. Vá lá, Alberto, lá, vamos continuar. Mas não chega já, oh, caroça. Vá, corra mais um bocadinho, mais vá. Um bocadinho. Olha, enquanto vocês correm, eu vou andando, está bem? Então até já. Até já. Oh, caroça, mas isto é que... Não sei porque, mas palpita-me que ela foi a correr direitinha para o cabeleireiro. Sabe, quando se fala no Abel à minha irmãzinha, ela fica com os cabelos em pé. Não chega já, oh caralho. Não, mais um bocadinho. Mais ainda. Vá, vá, vá. Mas agora, mais, vá, vá. Mais ainda. Pois vá, você andando com o mais pequenino, frama. É tipo alentejando. Eu vou mais devagar. Ai, caralho. Ai, ai, ai. Tem calma. Ai, ai, calma. Ai, tem calma. Ai, ai, oh, oh, Alberto, este balandrão é de cedo. Os cais balandrão, isto chama-se balandrão. Okay. Nós o risco que chamamos a isto, o roubo. O roubo. Ah, pois é, roubo, é roubo. Roubo. E é de seda, claro que é de seda. Tu achas que eu... Tu achas que eu comprava uma coisa que não fosse de seda? Custou-me para aí 140 contos. Ah, acredito, acredito. Aliás, olha, até te digo mais uma coisa. Se tens comprado um de manga curta, leva menos tecido, ficava-te mais barato. Exato. Achas que eu ia comprar uma coisa de manga curta para ser mais barato? Qual é o problema do dinheiro? Eu sou o de Nunes, ou não sou? Está bem, senhor de Nunes. Realmente querias que eu dissesse a receita da minha fartura, não é? Tu nem a receita dos carapós com os cabés sabes fazer, quanto mais há com outras receitas. Ai, ai. Mas eu vou-te explicar. Assenta-te aí no maple que eu vou-te explicar. Então isto foi assim. Certo dia, o Delmiro dos Santos, o Caturra, lembras-te do Caturra? Aquele gajo que morava lá no bairro, o Fanhoso. Não, gajo lá em Fanhoso. Já sei que tu até fizeste uns pescados para o gajo. Mas não me interrompas que eu estou-te a explicar. Então o Caturra, o que é que se meteu na cabeça do velho Caturra? O Delmiro dos Santos, o Caturra. O que é que se meteu naquela cabeça? Não sei, não estava lá. Mas estás-me a interromper, não me interrompes. Então o gajo um dia chega-se ao pé de mim, o velho Caturra, e diz-me assim, tenho um sonho na minha vida. Ai, a ginástica é que me está a deixar aqui os pedras também. Olha, qual era o sonho dele? Não me interrompas. Então o velho Caturra chega-se ao pé de mim, agarra-me no braço, leva-me para um cantinho, não é? E começa... O Caturra começa a falar, não é? O que é que queres? O meu pai hoje vem cá a casa. Podemos tomar banho na piscina? Não! Nunca!
rapazinho, vem cá, cá. Oh, meu rico sobrinho, até não toma banho porquê? Tenho um prazer. Raspe para o teu. Mas sim, senhor. Olha, vais para a piscina, manda o mesmo para fora de pé, que eu acho que ele não sabe nadar e estás à vontade. Mas os dois, está bem, meu rico menino? Obrigada. Raspe para o sobrinho, ao pai, à mãe. Olha lá, depois mudas a água da piscina, que estes gajos não tomam banho e aquilo é gente. Estás a ver? Estás o que é, Berto? Tu és um gajo bom demais. Também tens razão. Eu acho que é o meu. Ai, é o meu problema em relação às mulheres, sabes? As mulheres olham para mim, eu também não tenho a culpa de ser bonito, não é? Mas olham para mim e dizem, este gajo é bom demais. É o que elas fazem. Mas, espera lá, eu interessa-me é aquela parte em que o Caturra te levou o braço, mas tu deste um braço. Não mantam rompas, que acho bom o braço, não levou o braço nenhum. Ele chega ao pé de mim, o Caturra, e diz-me assim, amanhã, não é? Sabes qual era o meu sonho? Qual era o meu sonho? Era ter uma coleção de calçadeiras antigas. Calçadeiras antigas, né? Calçadeiras antigas. E o gajo diz, já corri tudo, corri o mundo todo, corri, e não consegui encontrar. É. Se você soubesse alguém que me pudesse arranjar isso... E tu sabias? Sabias? E eu pago um pouco disso, diz o gajo. E sabias? Não sabia, sabia que me ias interromper, mas não sabia. Sabes que eu, quando era mais miúdo, fui jardineiro. Eu chego lá à casa da velha e começo a ver aquelas coisas todas, começo a ver tudo, e o que é que eu vejo? Preciosidades. Viste isso? Preciosidades, coisas genuínicas, coisas boas, né? E o que é que ela olha para mim? É melhor para mim, não olha para mim. E o que é que eu vejo? Calçadeiras antigas. Uma grande coleção. Ela viu-me olhar e disse, não, menina, que o menino é apreciador de calçadeiras antigas. Para cá sou apreciador e gostava de ter uma. Foi o que eu disse à venha, não é? Eu para cá nem sabia que tu gostavas de calçadeiras antigas. Mas não tens nada a saber, não deixaste saber. Então a velha foi tão simpática, sabes, ofereceu-me três calçadeiras antigas. Já sei, tu foste levá-las ao Caturra. A tua abelha não te deu as calçadeiras que compraste? Não seja estúpido, abelaste tu em tantas coisas como deve ser. A abelha deu-me, claro que deu-me, né? Mas eu tinha que chegar para fazer esta jogada ao Caturra. E então o Caturra dizia, mas traga as que vocês quiserem, eu pago o que for preciso, você traga as calçadeiras todas. A velha foi porreira, deu-me o resto das calçadeiras todas. Assim é que se faz dinheiro. E eu consegui vender as calçadeiras todas ao Caturra e ganhei centenas e centenas de contos. Espera aí, Beto, não é? Tu não achas que isso é feio? O quê? Calçadeiras antigas? Lindas, lindíssimas calçadeiras antigas. Quer dizer, e como é que foi o negócio? Beijei. Mas é assim que se faz os grandes negócios. Compras barato para vendes caro. Então pede o que tu quiser, Por acaso não conheces assim ninguém que tenha calçadeiras antigas que me possa oferecer a mim? Ver aquelas gajas aos saltos, aquela gente toda. Agora eu, ai, aquela carocha é boa pessoa, mas agora diz-me que esta coisa aqui é um problema no costureiro. Ah, se este músculo dá para fazer costura uma vez. Ah. Oh, Pires! Chamaste? Fora, não sou eu. Fora cá a chamar, não. Ai. Aqui a residência do senhor de Nunes. Fala de Pires. De Pires? Você também mesmo de Pires. Soutor, é para já, soutor. Soutor, é para já, sim, senhor. Doutor? Como é que eu sabia que eu estava à rasca do músculo? Doutor advogado. Ai, advogado. O que é que ele quer? Vai esperar para o advogado também. O que é que quer o advogado, não sabe? Não sei, são chatos. Oh, grande doutor, como é que está? Está bonzinho? A patroa está bem? Ah, divorciou-se. Pois, não interessa, mas está tudo bem consigo. Né? Então diga lá, há um problema de alguma importância? Ah, eu tenho que pagar? Tenho que pagar porquê? Ah, porque devo. Pois claro, mas talvez toda a gente tivesse que pagar porque deve, não é? Depois chegava ao fim e não recebia nenhum. Para tribunal? Hein? O quê? Se não perca a causa? Ora, porra. Desculpa.
correr a Popinhos. Ora, porra, ó Pinho. Mas eu vou já para aí. Não, não, não saia daí. Não saia do seu lugar. Está bem, doutor? Ora, que se... Eu não saio do meu lugar. Azar, Berto. Não, azar. Então nós, os ricos, talvez temos algum azar. Não temos azar. Eu estou lixado agora. Estou lixado. Agora tenho que arranjar para aí um negócio qualquer. E o quê? Para ganhar algum... E agora era só como faltava. Mas eu ao cofre buscar os meus papéis que... Estava a ver que não abrias. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, onde é que estão as papeladas? Deixa cá ver se é isto, é, que vai ser. Vai lá embora, fecha lá, vai lá um bocadinho do... Exatamente. Ah, porta os papéis. Está cá ninguém? Está esta casa sozinha, só cá estás tu, Maria Corvina, a tomar conta das riquezas desta casa, hein? Oh, carocha! Olá! Ah, você estava aqui a ver a minha moldura, estava a ver o quadro com pintura excelente, excelente. Isto custou-me... Vai, milhões, estava a pulo. Ou por isso é que estão as reproduções dos calendários antigos, faço ideia. Custou-me não. Mas deixe estar à vontade, que eu estava de saída, deixe estar à vontade. Ah, não, deixe estar vai gastar mais milhões, aposto. Vai, quer dizer, talvez sim, talvez não. Roberto, sabe o que eu admiro em si é que você é um homem... É um homem diferente, é um homem rico, mas é, não é uma pessoa assim agarrada ao dinheiro. Não é como aquelas pessoas que têm muito dinheiro e querem sempre mais, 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 um ganancioso. Mais ou menos, cara. Olha, não é, por exemplo, como aquela nossa vizinha dali, aquela que tem uma casa com os cisnes, sabe quem é? Ai, patos, ai, para casa acho porreiro para ter cá em casa. É. Imagine Vou só... comprar. Faz bem. Imagine só que aquela nossa vizinha tem pai 80 e tal anos, tem uma fortuna incalculável, não tem herdeiros e fazem a felicidade de um amigo meu. Ai, ai, um arranjinho? Não, qual arranjinho? Aquilo não tem arranjo possível, Berto. Ah, não, coitadinho do meu amigo Jana Serrais de Almaço. Ai, é de almoço? É de almoço? De Almaço, de Almaço. Ai, é de também, então é que mais gente, é de, não é? Imagine só que o Jana gostava de comprar um terreno que ela tem ali ao pé de casa. Um terreno pequeno, mas ele gostava de fazer lá uma casa. Pois aquela velha, que não tem outro nome, aquela bruxa, está tão agarrado ao dinheiro, tão agarrado ao dinheiro que não lhe quer vender. Se pede 40 mil contos, imagina, o terreno não vale mais que 25. 40 mil contos também não acha assim um exagero, não é? Pelo amor de Deus, isso é você que é rico, mas a Jana não é. Não, o Jana já lhe ofereceu 25 mil contos, mas ela não está ali agarrada ao dinheiro, agarrada, não larga o terreno de maneira nenhuma. Ai, é? Então o seu amigo... O Jana? Jana? Ah, o Jana, 25 mil não se importa de abonar. Quer dizer, ele abonar não é bem ele. Ele está a pensar pedir um empréstimo à mãe, um empréstimo ao tio, mais um empréstimo ao banco. Ah, quer dizer, empréstimo ao banco, mas ele não é do Jet Set. É? É do Jet Set o mais possível. Olha, aparece em tudo quanto é revista. Não há festa, não há vernissage, não há nada dessas coisas que lhe escapa. Aliás, você sabe que nestas coisas poupa-se muito em comes e bebes, não é? É, óbvio. Nem tudo o que luz é ouro, o que há para aí mais é lata. Quer dizer, os 25 mil ele arranja? Arranjam-lhe. Arranja, sim, senhor. E a dona Cisnes, não é? É que é uma chata do caraças que quer 40 mil. Claro, é aquela dos Cisnes e ela também tem um lago lá em casa. Olha, também tem lá uma corvina daquelas. Ah, senhor. Daleta, também que vieste, minha rica filha. Ainda bem que vi, porquê, filha? Porque fazes companhia à carocha que eu tenho que vir embora, está bem? Ah, não é preciso, não é preciso. A Idaleta hoje tem cá uma companhia muito melhor que a minha. Qual companhia? Mas estás a referir a quem? Àquele melhorengo, àquele estúpido, àqueles que pôr? E vou dizer uma coisa, eu só o cumprimento uma questão de boa educação. Está bem, de qualquer maneira eu vou-me embora. Não vai nada, bora, deixa estar mais um bocadinho. Dona Carocha, desculpe, eu posso fazer-lhe uma pergunta? Diga. Por acaso a Dona Carocha não conhece assim ninguém que tenha calçadeiras antigas? Calçadeiras antigas? Bom, isso é uma pergunta um bocado... Curioso, sabe o que é que isso me faz lembrar? Faz lembrar a minha infância. A casa onde eu passei os primeiros anos da minha vida era a casa da minha avó na Lapa. Tinha uma casa cheia de recordações de família. E no meio daquilo tudo tinha uma coleção enorme de calçadeiras antigas, imagina. A sua avó tinha uma casa na Lapa? Tinha. Um palacete? Sim. E então... Mas, Alberto, eu vou lhe dizer uma coisa. A minha avó era uma pessoa completamente diferente daquela bruxa ali do...
da Casa dos Cisnes. A minha avó era uma pessoa que vivia para fazer a felicidade das outras pessoas. Imagino só que ela tinha essa coleção que era giríssima. Apareceu para lá um miúdo a ajudar o jardineiro, apaixonou-se pelas calçadeiras e ela foi-lhes dando todas. Era uma senhora, sim, senhora. Era fantástica. Fantástica. Um tanque de guerra amoroso, hein? Chama lá. Pronto, agora se quiseres podes ir brincar um bocadinho lá para fora, está bem? Vá. Olá. Olá. Posso-me sentar? Para mim até pode fazer o pino. Estás muito bonita, Idalete, muito bonita. Mas chegue-se para lá, hein? Quanto mais longe, melhor, hein? Está bem, pronto. Está bem, pronto. Eu sei, eu sei. Eu sei que tu tens razão, Idalete. Tu tens razão, tens toda a razão. Eu não te soube merecer. Não te soube merecer. Eu estou muito arrependido dos meus erros. Estás? Pois olha, eu não estou nada arrependida dos teus erros. É que se vive muito melhor sem ti, se queres saber. Mas o que é que tu queres? Eu nem posso imaginar, não quero acreditar. Nós éramos tão felizes, Idalete. Oh, filho, tu és feliz com qualquer burra de saias. Não digas isso. Isso, o tempo, esse tempo já passou, Idalete. Eu agora devo dizer-te uma coisa. Eu assentei. Assentei, Idalete. Assentei. Sabes lá o que é que... O que é que se passa comigo? Eu passo os dias, são os dias e as noites a pensar em ti, mais ainda às noites. Hã? Chega para lá as mãozinhas, está bem? Não toques com as mãozinhas, não. Não me fales nas mãos. Ai, não... não me fales nas mãos, Idalete, mostra lá. Ei. As tuas mãos, Idalete. Saudades que eu tinha das tuas mãos. Deixa-me ver bem, deixa-me ver. Vê, não, mas não mexas, por favor, não. Oh, Idalete, Idalete. Oi, Idalete, sim, senhor, fantástica, fantástica. Já não se fabricam mãos com esta categoria. Sim, senhor. Mostra aí a segunda mão. Mostra a segunda mão. Toma, mas não abusa. Eu não... Ai, Idalete. Oi, Idalete. Ai, é isto que costumas fazer às outras, não é, meu malandreco? Quais outras, nem as outras, Idalete? Eu vinha aí para o caminho e vinha a pensar as mãos da Idalete, a boca, um beijo. Eu vinha a pensar num beijo, Idalete, um beijo, a tua boca, um beijo. Eu vinha a pensar, se a Idalete me desse um beijo, eu perdoava-lhe tudo. Tu perdoavas-me o quê, hã? Oh, Idalete, eu perdoava-te não me teres perdoado. Ai, agora um beijo agora, não, não, por favor, que eu não... Ai, ai, estamos aqui ai, sós, não. Estamos aqui tão juntinhos, ai, Idalete. Ai, ai, atende lá isso, mas atende rápido, por favor. Ai, atende. Atende, atende isso rápido. Espera, filha, espera. Estou. Sim, estou. Ai. Estou. Não, sim, agora. Agora não posso. Querida! A lambisgoia a chamar-te. Esta lambisgoia a chamar-te, querida malandro! Idalete! Tem que dar-te os teus nervos, Idalete! Tu és malandro! Oh!
Oh, Pires. Quem é que manda cortar o cabelo aqui na sala, Pires? É penas. São penas. Aí andas a penar os patos cá em casa? Não, é apenas penas. É apenas penas, mas não é aqui que se traz essas coisas, não. Pelo amor de Deus. Mas olha lá, eu sou um espetáculo. Eu sou um espetáculo. Eu também acho, também acho. Tu lembras-te da carocha? Dizer que tinha um amigo que queria comprar um terreno por 25 mil... Eu ouvi, ouvi. Ouviste? Ouvi. Eu fui ali falar com aquela velha dos cisnes, a velha dos cisnes, que queria 40 mil para aquilo. Eu ouvi, ouvi. Olha, lembra-se? Porque eu cheguei lá, foi gira. Cheguei lá, a velha, ela não é velha, tinha pai 130 anos, se coisa conta. Cheguei lá e disse à velha que, olha, sabe, eu estava interessado em comprar o seu terreno, eu não queria comprar, eu cheguei assim, mas o seu terreno vai ser vendido para a Câmara. Para a Câmara fazer lá um jardim. Não seja estúpido, não seja estúpido, não vai nada. Cais bem. Não vai nada. Então, eu disse que a Câmara ia fazer lá um jardim, não é? E, portanto, ela tinha que vender aquilo barato, não é? Eu dei-lhe 7.500 contos. Compraste? Claro, comprei 7.500 contos. Pois, comprei 7.500 contos, na verdade, disse à velha que pois a Câmara vai se instalar aqui para pôr um jardim e tal e coisa e tal, né? Você vai ficar só com um bocadinho do seu terreno, portanto é melhor desfazer-se disto. E a velha foi isso. Portanto, compraste? Pagaste logo? Claro. Está ali tudo. Mas é claro. Está aqui o recibozinho? Estás a ver? Agora o tal amigo da carocha, o não sei quê, o Di, também é Di, pois também é um gado já de certo, não é verdade? Agora a quem é que vai comprar o terreno? Não sei. Não, a pergunta tu. A pergunta. Não. Quem é que vai comprar o terreno? Exatamente. A mim. Ah, a mim. Ah, ou de Nunes. Ou de... Roberto. Você deixa-me espantada com a sua generosidade. Então você foi negociar o terreno ali com aquela bruxa do lago só para conseguir ceder ao meu amigo Jana por preço que ele podia comprar. Está ali um senhor. O senhor? Cai, senhor. O nome não sei, está bom. Mandaste entrar? Mas se é para sair, sai já. Nossa, calma, não sai nada já. Vamos lá ver quem é o senhor. Acompanha-me, carocha. Acompanhe? Muito obrigado, carocha. Com licença. Vamos lá ver quem é o senhor. Oh, Pires, segura-me aqui. Olha, mas que surpresa, oh, Jana. Oh, Berto, este aqui é o meu amigo Jana Serraz de Almaço. Berto. Oh, Jana. Eu sei de tudo, meu amigo. Sim. Este senhor é que deve ser o senhor... O Gilberto Florenço de Nunes. De Nunes, exato. Quero ver. Oh, Jana, mas você está com cara de caso. Devia estar esfuziante. Pois é, a carocha já me contou da sua atitude, mas é que sabe que há um... Eu tenho uma notícia muito má para lhe dar. Sim, está mal disposto. Não é nada disso, não é problema, não é problema meu. É que aquele terreno não interessa para nada, Sr. Nunes. Não. A Câmara vai lá fazer um jardim. Um jardim? Eu para casa disse isso à velha. Não. Disse, mas não. É verdade, Sr. Nunes. Eu fui à Câmara, tirei as informações todas e não há dúvida nenhuma. Vão lá fazer um jardim. Não posso acreditar. Então e agora? Então? Agora lá ficou o amigo Nunes com mais este prejuízo, não é? De. É uma pena. De. Uma de pena. Tenho toda a razão, meu amigo. De porra! Ai, eu tenho... Oh, Berto, não fica assim. Mas a minha vida. Ora.